criança, aqui é Michelle, menina atrevida. Aqui eu vim mostrar minhas comprinhas do Avon pra vocês. E, gente, eu fiz umas comprinhas bem bacanas no site do Avon. Um beijo, galerinha do Avon. Ó, love, love pelos produtos, pelos perfumes que eu amo de morrer. Adoro, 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 adoro todos os perfumes. Faço vidinho, resenha. E é isso aí. Gente, eu vou mostrar minhas comprinhas. Vocês podem ir até o site da Avon, que lá eles parcelam em 6 vezes no cartão, sem juros. E é isso aí, meninas. Vocês podem escolher qualquer perfume, qualquer coisa de sabonete, barbearia, tudo, qualquer coisa que vocês quiserem no site da Avon, eles parcelam em 6 vezes. Ok, meninas? Um beijo pra vocês, galera do YouTube, e vamos ao vídeo. Vamos ver aqui os produtinhos que eu comprei da Avon. Vamos lá. Gente, essa é minha caixa que eu comprei da Avon. Gente, eu vou dar uma acendidinha aqui nas luzes, porque tá bem escurinho aqui. Gente, olha, eu comprei, eu adoro os produtos da Avon. Aí, tá, galera? Eu adoro os produtos da Avon, eu amo muito, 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 tá? Vamos lá, mostrar a caixa. Ó. Então, foi essa caixa que chegou pra mim. Eu amo, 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 amo. Sempre usei produtos da Avon, perfume, de todo tipo, toda qualidade. É isso aí, vamos ver. E eles mandaram pra mim. Ó. Ui, ui, ui. Gente, é isso, tá? Tô abrindo, hein? Ó. Ó, gente, já estamos vendo aqui, veio bem embaladinho, hein? É isso aí, galera. Ai, ai, ai. Ó. Gente, ó. Ai, ai. Gente, olha, gente, pelo menos a gente já vimos que veio bem embalado, bacaninha, né? É isso aí, viu? É, vamos ver tudo que eu comprei. Vamos lá, galera. Olha. Olha aqui, galera. Musk. Esse aqui é pro meu filho, presentinho de mamãe, tá? Olha só, gente, esse aqui é presentinho pra mim, que eu amo muito. Ai, gente, olha, presentinho pro meu esposo, tá? Comprei igualzinho pros dois, tá? São dois, olha. Um, dois, ó. Tá? Um pro meu filho e um pro meu esposo. Igualzinho. Aí eu comprei por Blanca, que eu adoro. Aí eu comprei por Blanca em colônia, em aspirante. Olha, comprei para os meninos, que é meu esposo e meu filho. Olha, o aspirante do Musk. Esse aqui, 300 quilômetros. Ô, Leonardo, 300 quilômetros. Olha só, esse aqui também. Musk. E essa colônia nova. Depois vou estar fazendo resenha pra vocês, tá? Esse aqui é só das comprinhas. E vou estar fazendo resenha do cheirinho gostoso que tem esses perfuminhos da Avon. Olha, esse aqui é por Blanca também, tá, gente? E vamos lá, vamos lá. Olha só, por Blanca. Ui. E Luísa Brunet, tá? Aquele beijo, meus amores do canal. Se inscrevam, deixe o seu joinha. Se inscreva no canal Michelle Menina Atrevida, tá? E aquele beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Olha, gente, olha. Tá? Esses aqui foram os produtinhos que eu comprei, tá? Tá, meninas? Aquele beijo, adoro fazer comprinhas, tá?
E vão lá, comprem, parcelem os seus produtinhos. Aquele beijo, Avon. Adoro, Michelle Menina Atrevida. E é isso aí, gente. Um beijão.